Olá, boa noite, meus amigos, minhas amigas, iniciando aí a comunicação nossa diária, ao vivo aqui, terça noite. Eu acabei há pouco a reunião lá com o extremo sul da Bahia, a região de Teixeira de Freitas, de Prado, Caravelas, Porto Seguro, Eunápolis, Itabela, enfim, todos os municípios da região. Avaliando a reunião que demorou quase 3 horas, fiz questão de ouvir o relato de cada prefeito, de cada prefeita, sabendo o que cada um está fazendo, como foi de terça-feira até o dia de hoje, onde houve redução, onde houve crescimento. Em alguns municípios nós já sentimos o resultado positivo das medidas, em outros ainda não. Então, de todos os municípios do extremo sul, eu quero chamar a atenção aí para Teixeira de Freitas, isso mesmo, que é o maior município do extremo sul. Se Porto Seguro nós reduzimos Eunápolis, reduzimos em vários outros municípios, mas em Teixeira a situação ainda preocupa bastante. E nós combinamos, até porque como tem um feriado essa semana, de prorrogar até segunda-feira, até a próxima segunda, as medidas de proteção social, de restrição, e também as medidas de circulação, restrição de circulação à noite, a partir das 18 horas. E resolvemos flexibilizar as entregas em deliveries, as entregas a domicílio, que eram feitas para vários produtos, inclusive para construção civil, ou seja, a pessoa quebrou uma coisa em casa, quer ligar do delivery para trazer uma torneira que quebrou, algum serviço, isso nós flexibilizamos e, portanto, será permitido o delivery a partir de amanhã nas cidades, assim como também flexibilizar a questão do abastecimento de carro, uma vez que muitas pessoas, como são cidades que as estradas passam, estavam sem conseguir abastecer. Mas hoje nós vamos aqui mostrar um pouco dos gráficos que nós temos mostrado, para mostrar, faz questão de detalhar isso, porque como o Brasil, infelizmente, o Brasil está mais uma vez passando vergonha a nível internacional, do ponto de vista de até agora tentar esconder, manipular, mudar os dados, nós fazemos questão de mostrar aqui todos os dias, de forma detalhada, os gráficos e os dados do estado da Bahia, para mostrar como que as pessoas possam enxergar, não só em números, mas possam mostrar para as pessoas terem noção da dinâmica do comportamento da doença. Isso aqui é um gráfico do crescimento médio de óbitos, é o crescimento médio dos últimos 5 dias. Então, cada ponto desse é a média dos últimos 5 dias. Então, o que mostra o comportamento? O que é importante observar? Que há uma tendência de queda, e aqui de ontem para hoje houve uma estabilização abaixo de 4% de crescimento. É só para tirar dúvida, mas, governador, significa que está caindo o número absoluto de óbitos? Não, está reduzindo o crescimento. E é bom, isso é. Porque se tivesse crescendo rápido, tivesse numa curva ascendente, significava que a doença estava se agravando. E outros gráficos vão mostrar aqui número médio de óbitos em 5 dias, que é o mesmo gráfico, só que mostra aqui em números absolutos. E portanto, vocês vão vendo aqui, tem um outro gráfico, óbitos aqui em relação ao percentual. E aqui já é o crescimento de leitos hospitalares. Em azul é leitos de UTI, em amarelo leitos de enfermaria. Você pode olhar que é um padrão, continua crescendo, mas bem mais lento o crescimento. Houve um repique aqui, de ontem para hoje, mas me parece que tinha algum represamento de levar para as unidades de saúde pacientes que estavam na UPA. Então, o que a gente percebe é uma certa estabilidade. Significa o quê? Significa que nós não estamos conseguindo ainda reduzir a doença,
Então, é para manter todas as atitudes de proteção, de isolamento, de distanciamento, usar máscara, o cuidado mais do que nunca é necessário, que a doença não regrediu. Por que que eu faço questão de mostrar aqui? Ela parou de crescer no ritmo que vinha crescendo, então diminuiu o ritmo de crescimento. Isso é bom, governador? É muito bom. Mas então significa que a gente venceu a guerra? Não, de jeito nenhum. Nós não começamos a cair o número de casos. O que nós paramos foi a estabilização aqui, de óbitos por dia. Isso aqui é a quantidade de óbitos por dia. Então, você pode olhar aqui, ó, que está no mesmo patamar, os 14 dias aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, está no mesmo patamar, tá? Espero que esteja dando para ver aqui, ó. Está há 14 dias nesse mesmo patamar de número de mortes, então, de óbitos por dia. Então, isso significa o quê? Que nós paramos, está vendo aqui, vinha crescendo, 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 aqui parou de crescer, estabilizou. O ideal, quando a gente vai poder, vamos dizer assim, dizer, olha, começamos a vencer, é na hora que esse número começar a cair. Então, significa que a primeira parte da luta, nós conseguimos alcançar a meta, que é estabilizar o número, parar de crescer. Agora precisamos cair. Então, continua tendo um número muito alto, estabilizamos no topo, tá vendo? Ou seja, próximo ao topo do número de mortes, cerca de 30, em torno de 30 mortes por dia. Esse é o número que nós temos estabilizado. Mas isso é muito ruim, são 30 vidas diárias que nós estamos perdendo aqui na Bahia. Haveremos, sim, de divulgar com entusiasmo quando esse número aqui vai começar a cair. Então esse é o número absoluto dia, então ainda está alto, embora é um fato relevante e importante para destacar que ele está estabilizado há 14 dias, significa que a doença parou de disparar. Agora só vai fazer sentido quando ela começar a cair. Por que que eu faço questão de mostrar isso aqui? Porque tem gente que, infelizmente, como a Europa, que já passou esse momento, começou a abrir, aí a gente vê outros estados começar a abrir, todo mundo começar a relaxar as medidas, as pessoas acham que já passou a pandemia. Não passou não, gente. Olha aqui, ó. Parou de crescer disparado na Bahia, mas está morrendo em média 30, 35 pessoas por dia, é esse patamar que estabilizou. Então não dá para baixar a guarda com esse nível de óbitos por dia, porque significa que o vírus continua circulando no estado da Bahia. Então as medidas devem ser mantidas para a gente poder, quem sabe na próxima semana, ver o gráfico começar a cair aqui até zerar o número de mortes de Covid. Esse é o nosso esforço, esse é o nosso trabalho, para garantir leitos de UTI. Essa semana a gente bota em funcionamento os leitos lá de Teixeira de Freitas. Teve um pequeno problema técnico que o compressor do hospital, porque nós, ao invés de fazer um hospital de campanha novo, nós fizemos como fizemos aqui em Salvador, nós pegamos ao lado do Hospital Espanhol e fizemos uma ampliação provisória, utilizando a mesma estrutura, sai muito mais barato do que construir um hospital de campanha nosso. Encaixar e anexar uma ampliação no hospital existente, foi o que fizemos aqui no Hospital do Subúrbio, foi o que fizemos no Couto Maia. E lá em Teixeira de Freitas nós fizemos a mesma coisa, encaixamos no hospital municipal, só que o compressor para ar comprimido não aguentou abastecer as duas coisas, nós tivemos que mandar ontem o compressor, hoje e amanhã vai ser ligado, testado. O município estava com dificuldade de conseguir contratar médicos, então vale aí, os profissionais que quiserem trabalhar lá no Extremo Sul, tem aberto vagas de médico, de pessoal de UTI. Então a ideia é que a gente possa, até sexta-feira, no máximo sábado, abrir os leitos de UTI lá em Teixeira de Freitas. Abriremos também leitos de UTI lá em Porto Seguro e Eunápolis. Com isso, a gente garante o que é nosso trabalho, a nossa obrigação, garantir leitos para quem precisa. E com isso garantir dignidade da assistência médica às pessoas. Então vamos manter os cuidados, vamos redobrar os cuidados para a gente vencer essa batalha. Que Deus nos abençoe, até amanhã, com fé em Deus, com novas notícias. Espero que as notícias de amanhã sejam melhores do que a de hoje e assim a gente possa anunciar em breve
a saída dessa crise. O xarope.com. A diferença é a qualidade.